No assentamento Bacuri, em Uirapuru, aqui no norte do estado de Goiás, a comunidade comemorou no último sábado o Dia da Mulher no Campo. Em parceria com a Prefeitura, a Secretaria da Agricultura ofereceu aos assentados serviços de emissão de documentos e exames de saúde. O Dia da Mulher no Campo, no projeto de assentamento Bacuri, no município de Uirapuru, foi comemorado com a prestação de vários serviços para a comunidade. Durante todo o sábado, uma equipe do governo do estado e da prefeitura providenciou a emissão de carteiras de identidade do trabalho, além de vacinação, exames de colesterol, glicemia e cortes de cabelo. Mais de 1000 pessoas aproveitaram a oportunidade para conseguir seus documentos e cuidar da saúde. Esse dia veio tão importante para eles, porque a documentação, eles necessitam dela, veio no momento certo para que eles possam registrar no INCRA e pegar as suas terras. Esse evento que traz aqui lazer e cidadania, não só para as mulheres, mas para toda a comunidade do PA Bacuri, e assim fazendo a Secretaria da Agricultura dar continuidade nesse projeto de integração aqui nessa região. Já tivemos Nova Queixás, Mundo Novo, aqui Uirapuru, e no próximo final de semana, São Miguel do Araguaia.